De novo. Assume o cara. Então acreditem, confiem e executem. Porque tá aqui, ó, a vitória nossa hoje aqui, ó, trazendo a decisão aqui para nossa casa. A oportunidade para muitos aí decidir estádio de Copa do Mundo. A primeira decisão é hoje, não é o ABC. É hoje, é o Barahunas, é a nossa decisão. Então nós temos a oportunidade de fazer dois jogos decisivos aqui. Hoje, contra o ABC depois. Mas nós temos que vencer hoje para decidir o título do clube. Então a nossa decisão não é
domingo que vem. Nossa decisão é hoje, meu irmão. É aqui na arena. É colocar a porra do pé na bola. É acreditar. Bora, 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 rapaziada. Bom crescimento, vamos, vamos, vamos. Ei! Ei, Souza! Bora, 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 forte, forte, forte. Chegou, ficou bom. Tá só? Rodrigo, eu tô com você, Antônio. Bora, bora, bora. Rabo! Atenção, concentração, velho. Concentração, jogo importante. Mano. Bora, bora, bora. Capricha, capricha, capricha. Termine gol, termine gol. Boa, Souza, boa, Souza. Capricha, capricha, capricha. Boa bola. Faz gol, Antônio. Boa, Antônio, boa, Antônio, boa, Antônio. Vamos, coragem pro drible, vamos chutando gol, vamos arriscar, velho. Não tenho medo de jogar, vamos arriscar, mano. Esse cara aqui, ó, tem o que ele fez e tá aqui, ó, junto conosco. Não pode ser menos que isso aqui, ó. Esse cara é modelo, é exemplo pra nós. A humildade dele, velho. Até hoje tu vai falar e falar manso, é quietinho. Nunca tá desmotivado, nunca tá triste. É o primeiro a nos cumprimentar quando se tem derrota. É o primeiro a estender a mão e falar vamos. Vamos, esse cara aqui é exemplo, velho. Olha a história dele no América. Nós não podemos querer menos que isso. Nós temos que pelo menos querer igual o que esse cara quer, meu irmão. E ele quer muito por todos nós que aqui estamos. Nós não podemos querer menos do que os caras, mas menos do que ele, cara. E hoje eu fui coroado com esses dois gols. Bom, primeiro, a gente já vem trabalhando essa bola parada, né? O Souza bateu o escanteio, comprou a bola dele, né? No primeiro pau ali. Só fui fazer o movimento para fazer o gol. No segundo, o Matheuzinho foi muito feliz, né? Falei para ele que 95% do gol foi para ele, né? Porque a bola que ele deu foi praticamente já gol. Então, foi muito feliz nesses dois gols. Não, o Gustavo é um craque, um grande finalizador. O passe foi bonito, mas o golaço dele, o cabeceio, tornou a jogada mais especial. Então eu quero agradecer ele pelo esse gol maravilhoso aí. E a jogada em si toda foi bem. Então, ressaltar a entrega de todos, a disposição de todos. Estamos na final e contamos com a torcida do Mecão aí
para nos prestigiar, para nos apoiar os 90 minutos, porque vai ser um grande jogo. Tamo junto.